O município de Braga organizou este ano a segunda edição da Aldeia das Religiões, a decorrer na freguesia de Periscos. Este projeto foi um dos vencedores do Orçamento Participativo de Braga e tem o objetivo de promover o encontro e a interação entre religiões e de dar a conhecer a todos os visitantes os princípios fundamentais da fé e a história de cada religião. O presidente da Câmara Municipal de Braga, Ricardo Rio, marcou presença na Aldeia das Religiões e falou da importância da iniciativa no contexto da multiculturalidade do concelho e da necessidade do diálogo e do respeito pelo outro como o maior contributo para a paz. Nós somos uma cidade onde vivem 130 nacionalidades. Isso trouxe-nos um cosmopolitanismo, obviamente, muito significativo, que é marcado nesta dimensão intercultural, interreligiosa, com muitos credos, obviamente, também aqui presentes, com muitas estruturas religiosas também, com presença física na própria cidade e que vão marcando o dia-a-dia da nossa sociedade. E, nesse mesmo sentido, esta iniciativa acaba por ser também uma forma de testemunhar a sã convivência com que esses cidadãos, que têm obviamente cultos diferentes, vivem no dia-a-dia também no nosso território. Cada confissão religiosa presente no evento tem um espaço onde coloca o que melhor representa a sua religião. Quer os visitantes, quer os habitantes da Aldeia das Religiões puderam visitar e conviver nos espaços uns dos outros. O pastor Ruben Martins, responsável pelo stand da Igreja Adventista do Sétimo Dia, explicou como estava organizado e o que era possível visitar no stand da Igreja Adventista. Aquilo que se pode ver é amizade. Procuramos, de uma maneira simples, explicar um pouco da nossa Igreja no mundo e também em Portugal. Começamos logo com estes placares explicando um pouco da nossa Igreja. Temos aqui alguns panfletos gratuitos. Deste lado tínhamos outra literatura e falávamos um pouco do nosso clube de escutas que nós temos, a explicar um pouco de como se pode participar. E deste lado, no nosso stand, tínhamos algo que também achamos muito importante da nossa comunidade religiosa, que é a parte social através desta ONG que é a ADRA. Estamos a dividir-nos em duas partes. De um lado estava a questão da ADRA, explicar um pouco dessa ONG, o que é que faz em Portugal, o que é que faz em Braga e o que é que faz no mundo. Deste lado tínhamos algumas pessoas que explicavam um pouco quem são os Adventistas do Sétimo Dia, para que dessa maneira pudéssemos, se assim poderíamos dizer, quebrar algumas barreiras e procurar criar pontos entre nós e as outras comunidades religiosas. Muitas vezes as conversas às vezes vão para outros campos, da questão teológica. Também temos ali um quadro onde fala um pouco das nossas crenças também. A ADRA funciona como braço humanitário da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Então fomos convidados pela nossa Igreja para termos aqui um cantinho, para termos aqui um bocadinho onde possamos então também falar sobre a ADRA. O que é a ADRA? A ADRA é uma ONGD, uma organização não governamental para o desenvolvimento, em que nós trabalhamos a nível local, a nível nacional e a nível internacional. A nível local, trabalhamos dentro das instalações da Igreja Adventista de Braga. Neste momento estamos a apoiar 25 famílias por mês. E qual é que é então este nosso apoio que nós damos? Em primeiro lugar, nosso apoio baseia-se em ajuda com bens alimentares, com roupa e, se assim for necessário, também com ajuda a nível de habitação. Alguma coisa urgente. Ok. Em segundo lugar, como nós o que pretendemos é tirar esta pessoa da situação de vulnerabilidade o mais rápido possível, temos a parte das formações, em que nós desenvolvemos com a pessoa mais quais são as partes profissionais em que ela é melhor, o que é que ela gosta mais de fazer, o que é que gosta menos de fazer, e a partir daí, então, tentar que esta pessoa saia desta situação de vulnerabilidade o mais rápido possível para que possa entrar noutra família, porque nós temos a perfeita noção que há imensas famílias que precisam de nós. Tivemos ainda a oportunidade de ouvir alguns testemunhos dos visitantes do stand da Igreja Adventista, como foi o caso da Dona Maria. Eu acho de grande interesse. Permite-nos um estudo comparado das religiões, tirar dúvidas. Na minha experiência até agora foi muito gratificante. Só visitei ainda duas religiões, dois stands, mas as pessoas que estão presentes são muito informadas e de facto esclareceram-me algumas dúvidas para eu depois fazer uma comparação com a minha própria religião, que é católica, mas ciente de que
Há outras religiões com princípios idênticos e algumas diferenças, mas isso tudo nos permite fazer um estudo comparado que é enriquecedor. E as pessoas que eu encontrei foram extremamente afáveis, tiraram-me algumas dúvidas, deram-me alguma documentação. A partir dessa documentação é que me vou informar e depois poderei tecer algumas considerações mais pertinentes. Para já, só posso dizer que fui bem atendida. Alguns esclarecimentos que pedi foram-me respondidos e é o que tenho a dizer. Para além das tendas das respectivas religiões, a aldeia contou também com dois espaços de convívio, a tenda do encontro e a mesa comum. A tenda do encontro foi o espaço onde, no decorrer do evento, houve lugar para o diálogo, partilha e convívio. A Igreja Adventista contribuiu para animar o espaço com um pequeno concerto e atuação dos coros da Igreja de Braga. Bem-vindos aqui a este concerto. É uma alegria para nós participarmos em meio a tantos convidados, tantos amigos, e que todos se sintam muito bem ao ouvir tudo que aqui será falado e cantado. Que nosso Deus possa abençoar a todos.